E aí, pessoal, aqui é o Márcio Cantinho de Casa. Como vocês pediram bastante para ensinar como fazer muda de laranja quincã, eu mostrei esse passo a passo super simples aí, ó. Depois de 3, 4 meses, olha o resultado que você pode ter aí com a sua laranjinha quincã. E depois aí, de repente, de 2 anos, 3 anos, ela vai começar a produzir frutos aí para você. Lembrando que se você não tiver laranja quincã na sua casa, você pode comprar aí no supermercado e plantar a sementinha que nasce super fácil. Beleza, pessoal? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Eu vou deixar aqui no card, aqui no final, uma super dica aí pra vocês também. Espero que todo mundo esteja bem. Se você não é inscrito aqui no canal, venha fazer parte da família do Cantinho de Casa. E se você gostou do vídeo, deixa aquele like para que eu possa aí ajudar mais pessoas também. Então fique com Deus, aquele abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!